Salve, salve a todos! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo eu quero explicar pra vocês algumas coisas que foram ditas no plantão Cateroide passado. Estava eu editando agora o próximo plantão Cateroide e resolvi parar a edição e falar mais seriamente sobre esse assunto. Porque no vídeo tem algumas brincadeiras e essas brincadeiras tomam mais a atenção do que a informação passada. Mediante ao que foi dito no vídeo passado e que gerou uma bagunça do caramba, eu preciso passar uma informação correta pra vocês. Esse caso da CIP estar contratando contratando advogados, e da forma que eu disse, com as brincadeiras que foram feitas, muita gente entendeu totalmente errado. E de telefone sem fio a telefone sem fio, informações erradas estão rodando por aí. Primeiro, eu gostaria de dizer também que todas as informações que foram passadas e que vão ser passadas aqui, é com base em notas oficiais, em sites oficiais. Em momento nenhum eu chego para vocês com informações com base em achismo. Eu acho que a Cipsoft vai contratar um advogado. Não, notas oficiais. Quando eu for dar a minha opinião, eu digo eu acho. Aí sim você tem direito de concordar ou não. Esclarecer também que Cipsoft é uma empresa. Empresa detentora dos direitos do Tibia e Tibia ME. Em momento nenhum eu disse que. A Cipsoft seria uma mulher. Então tome muito cuidado com as informações que você está recebendo. Porque tem muita gente achando que é uma mulher que quer deletar todos os OTs do Brasil. Primeiro vamos ler o que a Cip realmente escreveu no site oficial dela. Então preste muita atenção. Em nota ela diz que está procurando advogados para cuidar de interesses da empresa. E ela ainda detalha que tipo de advogado que tem que ser. E em qual área ele vai exercer o seu cargo? Como a nota é muito grande, eu separei só a parte que interessa a gente. Afinal, não somos advogados. Para entrar como advogado para a Cipsoft, teria que entender de planeamento e implementação de medidas legais contra infrações e propriedade intelectual e interrupção de serviço à empresa. Teria que ter também bom conhecimento dos direitos de autor, internet marcas e direitos da correspondência. Para não estender muito o vídeo, não vou explicar detalhadamente isso. Então, por favor, se você não tem certeza do que você está falando, não comente besteira. Então, o que, que tem a ver os OTs, ATS, Poxis Games, Zezenia, Medivia, todos esses jogos que não fazem parte da CIP, como que pode ter ligação em tudo que eu disse? Eu citei esses jogos porque tem ligação com o tibe original. Primeiro vamos falar do Zezenia. Como eu já havia pronunciado em um vídeo do porquê que eu saí do sistema de site, a própria Rejana, que é community manager da Cibisoft, alegou que eu não poderia fazer vídeo do Zezenia, porque o Zezenia. Os roubou. Ela diz que Zezenia é sim um Wott Server e que, de certa forma, eu não podia fazer um vídeo sobre o Zezenia. O que exatamente acontece entre Zezenia e Ubisoft, não cabe a mim saber, nem a vocês. Eles que resolvam, mas tem uma ligação. Eu, particularmente, não vejo nada do time tipo original dentro do Zezenia. Para mim, Zezenia é um jogo novo, com sprite nova, história nova e assim vai. Por isso eu disse no Plantão Cateroide que eu acho que Zezenia não tem nada a ver. com isso que ela sai livremente, caso a CIP esteja contratando advogados para cuidar disso. Sobre o Medivia, outro jogo que startou claramente com a intenção de ser o Tibia das antigas, onde carregava todas as sprites antigas do Tibia 7.4, e com o tempo eles foram mudando e criando coisas. Próprias, e até mesmo mudando o nome de alguns lugares para fugir da questão de direitos. E o pior de tudo é que Medívia chegou com uma proposta através dos jogadores falsa, onde muitos dizem que Medívia foi criado por um antigo GM ou ex-funcionário da CIP, ou que Medívia comprou os direitos de imagem antigo da Cip para poder fazer o jogo em questão. Mentira! Medívia não tem direito sobre imagem nenhuma, exceto a que eles criaram. E por final, eu citei o jogo Pokix Games. E tem muita gente falando que Pokix Games não tem nada a ver com Tibia, que é um jogo de Pokémon e que não tem ligação nenhuma com o Tibia original. Talvez você não saiba, mas Pokix Games começou com base em um OT server, como qualquer OT server. Só que a intenção de um OT server é se manter sendo um hot-server e eles partiram para um ATS. Foram modificando todos os sistemas, colocando sprite nova, colocando um monstro novo e assim foi se tornando um outro jogo. Mas ainda fica a pergunta, por que, que eu falei deles? Porque claramente ainda encontramos elementos do Tibia lá dentro. Elementos simples, como um, um simples SQM. Uma sprite... No qual foi a CIP que desenhou e ainda é a original do Tibia. Por isso, o Poco X Games foi citado. Mas em momento nenhum eu disse que ele seria deletado. Tudo aquilo que a gente leu na nota oficial da CIP, com tudo aquilo que eles querem fazer, eles podem ir atrás de quem usa as coisas deles de forma pirata. Quando eu digo podem, não significa que vão ir. Primeiro, uma coisa que você precisa entender é que a Cipsoft está na Alemanha e as leis de lá é diferente das nossas leis. Claramente, quem vai enfrentar problema com eles desde o início talvez seja medívia. Zezénia e outros OTs que se encontram lá. Para acontecer algo aqui no Brasil, eles teriam que ter uma sede aqui no Brasil. Uma coisa que já acontece, e se você for dono de um OTServer, provavelmente você já enfrentou esse problema, é tentar receber doações pelo PayPal no site do seu OT. Você vai ver que rapidamente o PayPal bloqueia a sua conta, porque PayPal não é do Brasil. E a Cipsoft fez a fita aí. Por isso que conseguimos usar o PagSeguro numa boa, porque PagSeguro, é do Brasil, leis diferentes. Se algo desse tipo acontecer, todos os OTS e ATS teria que mudar o seu domínio para .com.br. Isso para tentar fugir. Mas como a Cipsoft é uma empresa caralhuda de dinheiro, ela pode muito bem vir pro Brasil montar uma filial aqui e aqui sim exercer o seu trabalho. Aí a situação começa a complicar mais. Lá fora é muito simples, eles mandam uma carta extrajudicial para empresa que está hospedando aquele OTS server e pede para parar, pede para não prestar serviço mais para ele. Porém todo esse assunto tá girando em cima de se o advogado for cuidar disso. Agora eu entro em uma questão e que realmente você também vai concordar. Dizer para vocês com 100% de certeza que o advogado que eles estão contratando é para acabar com os OTS e os ATS é impossível. Assim também como é impossível dizer para vocês com 100% de certeza que o advogado que eles estão contratando não é para isso. Apenas estamos debatendo em cima de uma nota no qual a CIP postou. Há a possibilidade. Mas, para quem entende e ler exatamente a nota deles, vai ver que tem coisa aí. O que eu posso dizer para vocês em cima do eu acho? Primeiro, que eles precisam achar o advogado que eles estão procurando. Vamos supor que esse advogado vá cuidar realmente do caso. Direitos de imagem e pirataria e isso envolva tudo isso que a gente está debatendo. Primeiro, eles vão atrás daqueles que estão lá, dentro das leis deles. Depois, a CIP teria que pensar em montar uma filial no Brasil para acabar com tudo a... Aqui. Então, eu espero que tenha ficado claro para vocês que realmente é algo que não dá para passar 100% de certeza. Que está acontecendo, está. Se vai acontecer, tem que esperar. Se vai. E se o um advogado é para exatamente isso que nós tememos, temos que esperar. Jogue o jogo que você quer jogar, compre o que você tem que comprar, seja lá em qual servidor for. Afinal, a CIP resolveu acabar com os bots depois de 20 anos. E se ela teve a ideia agora do advogado? A sempre demora pra fazer as coisas.